carro, vai pegar não. Correu. Tá, mano, correu aí, ó. Olha só, a reportagem da sua TV Difusora Canal 2, afiliada ao SBT, está aqui na rua Manuel Alves de Abreu. As informações é que disparo de arma de fogo em via pública. E a guarnição da equipe da Força Tática conseguiu interceptar aí um dos elementos que estava envolvido nessa ocorrência. Inclusive aqui a polícia está colhendo mais informações. O aspirante Marcelo está colhendo aqui as informações a respeito aí que aquele rapaz ali que está colhendo, dando aqui as informações a respeito desses disparos aqui na entrada do Centro Cultural. Informação que envolve aí um policial militar. Essas seriam as informações. E nesse momento vai ser apresentado. O que é que você tem a falar a respeito dessa situação aí, senhor? Não tenho nada a falar. Envolveu meu irmão. Estou te acompanhando. Você afetou o disparo? Efetuei. Policial? Isso, sou sargento. Sargento, né? Aonde? Lá no local do... Tá aqui, segundo ele é um sargento, mas nesse exato momento deverá ser apresentado no comando aqui do 15º Batalhão, aspirante Marcelo, debaixo de chuva, mas está aqui atendendo essa ocorrência. E tudo isso sendo registrado aqui pelas lentes da sua TV Difusora Canal 2, afiliada ao SBT. A bruxa solta aqui na cidade, meu filho. É, já na noite já desse sábado, envolvendo aí disparo de arma de fogo em via pública. E a nossa equipe de reportagem da TV Difusora Bacabal chegou aqui no local onde ocorreu essa confusão generalizada envolvendo disparo de arma de fogo. E a nossa equipe de reportagem está aqui, ó, foi nessa localidade aqui, segundo informações, e o aspirante Marcelo está aqui colhendo as informações a respeito dessa situação. Vamos tentar conversar com alguém, com alguma pessoa para ver que tenha a falar a respeito aí aonde envolve aí um sargento da Polícia Militar nesta ocorrência. E a polícia está aqui colhendo as informações e a nossa equipe de reportagem, faça chuva ou faça sol, sempre estaremos aqui para em busca das informações para os telespectadores da TV Difusora Canal 2, afiliada ao SBT. Proprietária aqui do estabelecimento comercial. Dalziza, como foi que tudo isso aconteceu? Bom, infelizmente aconteceu essa tragédia envolvendo o barman e o irmão dele. O barman estava trabalhando normalmente, organizando as mesas, e um dos clientes se chateou porque o barman foi afastar a mesa que ele tinha colocado no meio. O barman apenas foi afastar a mesa. E ele foi pra cima com agressão pra cima do barman. O barman foi falar, rapaz, essa mesa, só colocar pro outro lado. Mesmo. Quem é barman? Barman é o proprietário do bar. Né? Isso. Aí o irmão desse polícia estava envolvido nessa confusão aí? Ele que começou a confusão, o irmão do polícia. Teve disparo de arma de fogo? Sim, o policial disparou 3 tiros, inclusive um dos tiros atingiu a perna do Luizinho, que é irmão do barman. Situação complicada, né, dona? Isso. Infelizmente aconteceu essa triste tragédia aí. Olha só, aqui na localidade aqui, ó, após os disparos de arma de fogo, deixa eu conversar aqui com a vítima, que foi alvejada. Como foi que aconteceu isso aí, cidadão? Não, na realidade eu sou irmão da vítima. Sou irmão da vítima. Isso. Né? Como foi que aconteceu isso aí? Inclusive, começaram, me agredir.
Tinha uma mesa da vizinha aqui, eu fui organizar, né, por causa da chuva. E aí daí o irmão dele se alterou, falou que a mesa ia ficar aqui. Eu fui explicar pra ele, não, rapaz, aqui é outro bar e tal. Ele falou, não, mas eu quero a mesa aqui. Eu falei, não, no meu bar quem manda sou eu. E no que eu falei isso, ele já veio pra cima me agredir. Isso quem? O irmão do policial, segundo ele é policial. E aí já, o outro já sacou da arma. Eu falei, meu amigo, você pode até atirar, mas no meu bar quem manda sou eu. Aí nisso o irmão dele começou a me dar porrada e ele com a arma dando tiro. Aí meu irmão vindo de toda aquela tragédia, aquela briga, entrou e ele atirou na perna do meu irmão. Situação complicada, né? Rapaz, na realidade isso aí chama despreparo. Se for polícia, é despreparo. Mas enfim, nem todo mundo é igual. Como é seu nome? Felício. Fica queimando a instituição da Polícia Militar, né? Ah, com certeza, tem policiais sérios, assim como tem vagabundo. Toda área tem gente preparada e tem gente despreparada. Como foi a atitude dos policiais militares? Deus, imediato. Foi em questão de 2, 3 minutos, já chegaram. Nos deram assistência, inclusive pegaram os vagabundos. Que pra mim é vagabundo. E a polícia eu acompanhei, mandando parar. E o rapaz não parava, xingando a polícia. Teve que disparar pra cima pra ver se o elemento parava. E aí, graças a Deus, deu tudo certo. Agora é fazer os boletins e ver o que dá aí, né? Deixar a justiça trabalhar. Tudo por conta de uma mesa. Bobagem, bobagem. Inclusive, eu tinha atendido eles. Eu fui com educação pedir, mas é assim mesmo. Às vezes, uma arma na cintura deixa o cara mais homem que o outro.